Ô, mulher velha relaxada. Nem o lixo tirou. Ó. Nem a casa varreu. Que imundice. Vamos ver se fez a minha comida, pelo menos. Não fez minha comida. Ó, nem a louça lavou. Eu saí e deixei ela dormindo. Deve estar dormindo. Ô, Mara! Ô, Mara! Opa! Onde é que tu tava? Tu saiu? Saí, fui bater perna igual você. Você levantou cedo, saiu e me deixou dormindo. Não fez nada na casa, não fez minha comida, eu tô morrendo de fome. Ah, é que eu saí. Assim que você saiu, eu também saí. Oxi, Tu chegou agora? cheguei agora há pouco. Ah, então tá tudo bem, tamo em empate. Não devemos nada pra ninguém. Tá, vai fazer minha comida e dá um jeito nessa casa. Olha que bagunça, vai levar esse lixo lá. E tu vai fazer o quê? Eu vou descansar um pouco, eu tô cansado. Ah, então vamos dois descansar, depois a gente levanta pra fazer as coisas dentro de casa.